Bem-vindo a Summoner's Rift. Você não pode me deter, invocador. Segundos para a liberação das tropas. Vou acender um caminho. Eu sou fogo. Tropas liberadas. Seu pai. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Você não pode me deter, invocador. Thank you.
Você eliminou um inimigo. Vou acender o gabinete. Estou com a cabeça quente. Foi eliminado. O aliado foi eliminado. Estou indo.
Você pode me deter, invocador. Eu sou o que purifica o mundo. Sua equipe destruiu uma torre. Foi eliminado. Forjado. Sua equipe destruiu uma torre. Após milênios, eu estou livre. Sua equipe destruiu uma torre. Vou acender um caminho. Estou indo.
ci giuro. Un nemico fuori eliminato. A cosa Melenius? Eu estou livre. Estou a cabeça quente. Who's Jesus?